VDP e a Galáxia apresentam o álbum de Gita Finha, dueto do Júlio. Com participações de Anselmo Ralph, NGA, Nelson Freitas, Fabius, CFK, Sandokan, Prodígio, Senhores do Monte, Red Neutro e Ari. Venda e sessão de autógrafos, sábado, dia 29 de março, às 8 horas, na Praça da Independência, em Luanda. Em Luanda. Não é por mim, só Jason, é por nós.